Obrigada, senhoras e senhores. Agora eu gostaria de cantar uma musiquinha muito bonitinha, acompanhada pelo meu amigo Cãozinho. Meu gato é fofo e quentinho, sempre vou amar. Se vou pra escola, meu gatinho tenho que levar. Meu professor me perguntou por que eu traz pra cá. Eu não hesito ao responder, é fácil de explicar. O meu pai não compra um au-au. Au-au. O meu pai não compra um au-au. Au-au. Um gato já ganhei e é claro que adorei, mas eu quero mesmo é um au-au-au-au. Pra mim já deu, é humilhante ser chamado de au-au. Mas é só uma canção, Rolf. Eu me recuso, senhorita. Oh. Oink, oink. Canta, saco de pulga. Sim, senhor. Vai ser tão bom quando eu crescer. Farei o que eu quiser. Eu vou ter uns 12 au-aus, um leão e um jacaré. Se um animal eu encontrar, um beijo eu darei. Do passado eu vou me lembrar e o tanto que eu cantei. O meu pai não compra um au-au. Au-au. O meu pai não compra um au-au. Miau. Um gato já ganhei e é claro que adorei, mas eu quero mesmo é um au-au-au-au-au. O meu pai não compra um au-au. Oink, oink. O meu pai não compra um au-au. Um gato já ganhei e é claro que adorei, mas eu